O Homem do Chapéu, quinzenalmente às quartas-feiras, às 15 horas, depois do Jornal Regional às 18 e com repetição ao domingo, às 9 da manhã, na Lafões FM. O Homem do Chapéu, com Ismael Sousa. O Santo Homem do Chapéu. São os santos populares o que mais ressalta à lembrança quando falamos do mês de junho. Santo António é o primeiro, São João vem a seguir e acabamos com o São Pedro. Os três santos mais aclamados da nossa cultura, cheios de altares e folias. Podemos falar em festas centenárias, aquelas que vivemos por esta altura. As marchas de Lisboa ao Santo António remontam a 1932, sendo que os balões de São João, ou a festa em torno do santo, sejam pela altura do século XIV. Se por um lado temos a comemoração a um santo português, por outro lado temos a festa de um santo que foi acoplada a uma festa pagã. O São Pedro tornou-se popular, mas dos três é o menos afamado. Santo António de Lisboa, ou de Pádua, como outros lhe chamam, nasceu na capital portuguesa por volta do ano de 1195, batizado com o nome de Fernando. Tomou o hábito da ordem franciscana, mas era muito mais que um simples frade, pois conhecida lhe era a arte intelectual. Dele ainda nos massacram os sermões que fez aos peixes, por causa dos corações rígidos das pessoas que ouviam as suas palavras. São João, o Batista, é de tradição maior, sendo que a sua vivência se deu nos inícios da era cristã. Batizou o Cristo, foi decapitado por causa do medo dos tumultos. Contemporâneo de São João é o São Pedro, que ficou com as chaves do paraíso, negou Cristo e é considerado o primeiro Papa. Mas aqui não venho ser biógrafo e trazer à praça pública os feitos de cada um destes santos. Trago sim a sua memória e a forma como os santos passaram a ser um dos momentos mais marcantes da cultura portuguesa. Com altares espalhados pelas ruas, com as marchas a desfilar na avenida e os noivos a casar em São Vicente, os festejos de Santo António são já uma festa muito enraizada nos lisboetas. É a altura da sardinha, dos arraiais e do bairrismo. A alfama é linda, a graça é linda, e por aí fora. Do santo já ninguém se lembra ou requer a sua bênção. Mas em todas as barraquinhas, lá aparece ele, segurando os sermões com o menino ao colo. Enchem-se de cor as ruelas, com mesas e toalhas aos quadradinhos. Cheira a bifanas e sardinha assada, e as varinas apregoam ainda mais os seus pregões. Mas as ruelas e vielas de Lisboa perpetuam essa memória. As gentes saem para a rua e convivem com aqueles que durante todo o ano vivem mesmo ali ao lado. Viva o Santo António, casamenteiro e impulsionador de relações entre as pessoas. Não há por ali desconhecido que não se torne conhecido. Moram nas minhas memórias de infância as marchas que descem à avenida.
Lembro-me de nos sentarmos em casa a ver os folhos e saias rodadas, os arcos e balões, os pés na calçada, as bandas a subir ao palanque. Qual delas a melhor? Mas o vencedor só na madrugada do dia do santo. De Lisboa saltamos para o Porto, onde a folia torna a maior noite da cidade na noite do alho porro e das marteladas. Há bifanas por todos os cantos, arraiais e balões a subir pelos céus. Da ponte sai o fogo e a ribeira enche-se de agentes tripeiras para festejar o santo. Culpa também do Vasco Santana e da Beatriz Costa, que de arco e balão popularizaram esta tradição, pois já cantavam o Olha o Balão na noite de São João. Ou Ioai, fui comprar um manjerico, ou Ioai, vou daqui para o bailarico. Manjericos à parte, a noite mais longa da invicta contrasta com o santo casamenteiro. Mas Braga não se deixa ficar atrás e provavelmente o São João é o maior arraial do Alto Norte. Já o São Pedro fica bem juntinho ao fim do mês e já todos estão cansados de folia. É o santo menos afamado, mas os arraiais ainda por aí vão surgindo. É o santo sem graça, que ainda sem ser celebrado, já a Lenita Gentil o estava a acabar. Se Santo António tem as marchas e os noivos, o São João tem consigo as marteladas, balões e alhos porros. O São Pedro dará uma volta de barco, se as populações assim o desejarem. Mas nada mais terá que a tradição não o quis assim demarcar. Este ano pudemos ver o aglomerado de pessoas que saíram à rua. A pandemia tirou-nos os santos e todos necessitavam de voltar a sentir o calor da brasa humana, a alegria dos santos e o arraial até de manhã. Mas não nos entristeçamos. São Pedro é o nosso orago, nosso santo padroeiro, verde de estar à chuva, mas que imponentemente nos dá as boas-vindas à nossa bela cidade. Reza a lenda que o santo terá vindo pelo Rio Sul, atirado pela população enraivecida, e salvo por uns pescadores que, para ali, para os lados do lenteiro do rio, juntamente com umas lavadeiras, resgataram a imagem e assim deram o nome a estas belas terras, pois o São Pedro veio do Sul. E no pós-pandemia e sem 2 anos de São Pedro, regressamos de novo às festas da cidade, onde o santo padroeiro fica sempre esquecido. Estão de regresso num novo espaço, longe dos vizinhos e do seio da cidade. Já as freguesias vão marchar pelas ruas da nossa cidade. Mas não somos gente de arraiais, nem de marteladas ou sardinhadas. Somos festeiros, como a cidade assim o exige. Já que os santos tanto são populares, temos também uma vasta gama de músicas que se inspiram nos nossos ricos santinhos. Se a Gentil já referi, o Cancioneiro Nacional tem também algumas variedades. Viva o Santo António, viva o São João, viva o São Pedro e todos os santos e santinhas. Vamos à sardinha, vamos à bifana, arrastar o pé na festa, aproveitar até de manhã.
O Homem do Chapéu regressa daqui a 15 dias, depois da farra e com novos ares veranescos. Eu sou o Ismael e estes são os meus pensamentos. Chapéu preto. O Homem do Chapéu, quinzenalmente às quartas-feiras, às 15 horas, depois do Jornal Regional às 18 e com repetição ao domingo, às 9 da manhã, na Lafões FM. O Homem do Chapéu, com Ismael Sousa.